Olá, Brasil! Ziu. Tudo bem? Sou Alexio, sou francês. Estamos aqui na Eslovênia, em Tolmin, onde a gente visitou a Gorge ontem. Para quem não assistiu o vídeo de ontem, pode assistir e também pode se inscrever nesse canal, porque é muito importante. E a gente parou aqui nesse lugar. Tem um camping, motorhome, tem chalé, porque a gente não tem escolha aqui na Eslovênia. A gente não pode ficar na rua, parar e dormir. Tem que ser um lugar autorizado aqui na Eslovênia. Então a gente parou aqui. Legal, legal. A gente tem direito a tomar banho num lugar de banho com água à vontade. A gente dorme aqui com a vista. Tinha alguns vizinhos, mas eles já foram embora porque a gente acorda tarde. Aqui é o lugar dos proprietários que vivem aqui. Queria mostrar para vocês onde a gente está visto do céu. Olha só a cor da água que passa aqui. Bom, hoje vamos entrar mais para o Parque Nacional aqui da Eslovênia, muito lindo. Vocês estão prontos para ver um outro lugar que nem sei onde que é, onde vamos? Vocês vão saber já já, vamos lá! Eles estão escutando aqui, os velhinhos, uma música bem tradicional daqui. Eu coloquei outro dia no meu Instagram, Alexiora Brasil, aliás, se você não está seguindo, eu recebi, sei lá, 10 recados de vocês falando: ah, mas isso é igual música gaúcha, parece música gaúcha. É verdade, porque aqui os instrumentos da música tradicional gaúcha, Áustria, Eslovênia, Alemanha, é todos os mesmos instrumentos e mesmo parecido. A cultura aqui é muito germânica. Então é por isso. Vocês vão ver que a música tradicional aqui é igual música gaúcha. Vamos embora que mamãe tá esperando. E nossas plantinhas estão esquecidas aqui. Vamos embora. Para onde vamos? Bovete. Hã? Bovete. Bovete? O que que tem lá? Tem esse rio maravilhoso de cor impressionante. Então vamos lá. Lá dá para fazer caiaque no rio. Dá pra... Olha esse lugar. Está na saída do acampamento. Me lembra a Suíça aqui, essa paisagem. Hein? Vamos fazer a cassete, a água, né? O cotidiano de viver no motorhome. Uma vista dessa, um sol desse, quase ficou agradável de fazer a cassete, olha só. Mamãe tá tirando já tudo daqui, um cheio de água, caixinha de cocô tá limpinha, tá vazia. Então vamos embora, é aqui que a gente joga o cocô aqui. E aqui sobe pelo banheiro lá em cima. E a Meli tá ainda de pijama lendo seu livro. Onde estamos indo? Estamos indo para Bovete. Bovete. Escreve Bovec, mas aqui. Fala Bovete. Tem a placa aqui. Aqui, ó. Escreve Bovec, mas fala Bovete. O que que vamos ver lá? Vamos ver esse rio maravilhoso, de cor impressionante. Mas o caminho parece todo lindo, olha. Chegado em Bovete. Olha que lindo. Bom, tem um lugar de ponto turístico aqui. Tem uma informação turística. Vamos parar para ver. Paramos bem na praça do centro aqui. E tá cercado por montanhas lindas. Olha só. Olha lá no fundo com a neve em cima. Um parque de criança super moderno. A mamãe foi no ponto de informação turística, vamos ver o que que tem para ver. Parece que vale muito a pena, é bem turístico aqui. A Meli fez amizade com os italianos, é porque a gente está perto da Itália. Olha, gente, a Eslovênia está aqui, né? Croácia, Hungria, Áustria, Itália. Só que estamos em Bovec, que está bem aqui no cantinho. Então a gente está alguns quilômetros só da fronteira com a Itália aqui e a Áustria aqui em cima. A gente está perto das duas fronteiras. Então, na verdade, essas montanhas é a fronteira com a Itália, né? Tem muita coisa legal para ver nessa região, né? Esses lugares aqui. Olha essa montanha. Isso a gente passou na frente, a Carol filmou de carro hoje.
Tem várias cachoeiras, mais uma cachoeira aqui, mais cachoeiras. Esse rio realmente é lindo, né? A gente estava lá ontem, no vídeo de ontem, nesse lugar. É esse lugar mesmo. Eu quero visitar essa cidade, parece bem lindo. A gente saiu da cidade, a gente vai perto da cidade, num acampamento do lado do rio. Uhul! A Carol, filmando aqui, né? Nossa, tá muito lindo. A mulher do ponto de informação falou que esse lugar no verão é impossível sem reserva. E a gente vê no aplicativo que pessoas estão reclamando porque não tem vaga, né? Nunca. Você tem que reservar para outra temporada para ter uma vaga. Então parece que é muito lindo, não é? Agora a gente não tá na alta temporada. E a gente tá na baixa temporada, então a gente vai. É um pouco acima do que a gente costuma pagar, com certeza, mas parece que vale a pena. Mas é tipo o que a gente pagou na França no Dune du Pilala. Aqui vai ser 26. 26 euros. Eu acho que vai ser o mais caro que a gente já pagou para um lugar de motorhome. Mas Carol, que é fanática de lugar de montanha, né? Eu já quero morar aqui já. Já quer morar aqui. Eu adoro montanha. Gente, que camping muito legal. A recomendação da mulher do ponto de turístico lá foi muito boa. Bom, a gente falou em mais caro, mas tem banheiro. Olha, as montanhas todo ao redor. Olha, espaço todo verde. Com decoração, nossa, é show, hein? Show de bola. Aqui são casas que eles alugam, mas não tem ninguém, só tem um van lá de alemães com um parquinho para criança. A gente vai comer aqui, olha, com as vistas pelas montanhas. A Amelie brincando de Lego, papai tá cozinhando o que? Um poulet basquês do sul da França, com pimentão, tomate todo. Se vocês querem a receita, eu vou deixar aqui. Bom, não tinha todos os ingredientes, mas vai ficar. Fiz uma adaptação que vai ficar boa mesmo assim, com um pouco de arroz. Está bem aqui, hein? Fora o cara cortado a grama. E de sobremesa, 1 kg de salada verde com meu molho. E a Amelie, de sobremesa, uvas. Pronto. Cucu, petit oiseau. Nossa, tá lindo. Ele não tem medo, né? Amelie, fui brincar com os alemães, que tem uma criança lá do lado. Agora, Carol, fui conversar, então a gente vai conhecer os vizinhos alemães. Eu fui pegar água, mas essa nova precisa filtrar mesmo. Como te chamar, Pri? Daddy! Daddy! Ela tá me chamando de Daddy. Como que fala? Ele falou, como fala papai em inglês? Eu falei, Daddy. A galera tá me gritando, Daddy, Daddy. Ah, e a gente conheceu os vizinhos alemães, claro, que estão aqui agora com a gente. Estão mostrando o caminho que eles estão fazendo. Eles estão viajando, eles vão viajar 2 meses agora com a criancinha no van aqui, que a gente pode ver. Que é bem menor que o nosso, porque é um vanzinho, né? Eles vão viajar 2 meses e eles vão até a Grécia. Então eles vão cruzar a Hungria, o Montenegro, a Albânia e vão até a Grécia e vão depois voltar para a Alemanha. Estou mostrando o caminho para a gente. Ah, e também ontem eu não filmei, mas a gente passou a noite com um casal de ingleses. Um casal de ingleses de Londres. Os dois estavam acabando de se formar, começaram a trabalhar, primeiras férias de trabalho. Eles fizeram uma viagem de bicicleta da Eslovênia até a Veneza, Itália. Tipo, em uma semana, assim, de bicicleta. Bem louco. E a gente conheceu, eles estavam no acampamento ontem, então a gente falou, ah, você não quer vir beber uma cerveja? Ah, ok. Então a gente passou a noite com eles aqui bebendo cerveja, bem legal. Eslovano. É assim que sou. Ustvarjen sem bil, da to počnem. Da to počnem. To je naloga, ki mi je bila zaupana.
In potem je lažje. Tako sem se med premorom, med snemanjem lahko odpravil domov in se poslovil od mame. Na to pa sem se moral znova vrniti na njen pogreb. Eu não entendo nada. Vocês entenderam alguma coisa? Fala nos comentários. Entendi nada. Atenção! Ah, merda! Agora a gente vai ter preto. Opa! Bom, agora tá ficando frio, hein? No meio das montanhas aqui, tá um pouco frio agora nesse horário. Gente, eu comecei a ficar tocando violão aqui. Aí chegou um cara, aí ele viu assim, tá na cadeira do lado. Ele começou a chorar quando eu tava tocando. Ficou muito emocionado. Bom, tava tocando musiquinhas de amor. E uma hora eu falei pra ele, bom, eu vou tocar coisas mais felizes, né? Porque... Ele falou, não, eu tô adorando, você é muito profissional. E todo falou, que legal. Ele falou, você quer uma cerveja? Eu não sabia quem era esse cara. Falei, o que é? Uma cerveja? Ele veio, deu uma cerveja, você quer dividir? Ele falou, não, bebo, tô trabalhando. Falei, você trabalha aqui? Ele falou, sim, eu sou dono daqui, é meu camping. Falei, ok. Aí no final ele falou, bom, eu vejo muitos músicos, mas poucos são bons como você. Falei, obrigado. Ele falou, você fica quanto tempo? Falei, não sei. Falei, amanhã você faz um show aqui no camping. Falei, tá bom, então vamos fazer um show. Olha só.